Livro Medeia. Autor Sêneca. Personagens: Medeia, filha de Eetes, rei da Cólquida, ama de Medeia. Creonte, rei de Corinto e pai de Creusa. Jasão, filho de Esson e sobrinho de Pélias. Mensageiro, coro de coríntios. Soldados e servos de Creonte, personagens mudos. Os dois filhos de Medeia e Jasão, personagens mudos. A cena se passa em Corinto, à entrada da casa de Jasão e Medeia. Decorre no dia em que Jasão comunica a Medeia sua intenção de se casar com Creusa, e Creonte decreta o exílio à princesa da Cólquida. Medeia: ó deuses conjugais e tu, guardiã do leito nupcial, Lucina, tu que aprendeste com Tifes a dirigir um novo navio que desbravaria os mares, e tu, senhor implacável das profundezas do oceano, e Titã, que distribui pelo mundo a claridade do dia, ó tu que oferece uma luz cúmplice em cerimônias misteriosas, Hécate triforme, ó deuses pelos quais Jasão me jurou, e os que Medeia invoca com maior legitimidade, ó caos da noite sem fim, ó reinos ocultos dos deuses subterrâneos, ó espíritos sacrílegos, ó Senhor de um reino sombrio, ó soberana raptada para maior fidelidade, com imprecações agourentas vos conjuro. Agora, venham, deusas vingadoras do crime, com os cabelos soltos eriçados de serpentes, segurando em suas mãos ensanguentadas tochas negras, venham, medonhas, tal qual estiveram outrora no meu leito nupcial. Deem morte à nova esposa, deem morte ao sogro e a toda a descendência real. Há algum mal pior que eu possa pedir para o noivo? Que ele viva, peregrine por cidades desconhecidas, arruinado, exilado, em sobressalto, odiado, sem morada certa, sinta saudades de mim, sua esposa, receba abrigo estrangeiro, hóspede já bem conhecido e, nada pior posso pedir, nasçam-lhe filhos semelhantes ao pai e à mãe. Já nasceu minha vingança, eu dei à luz. Será em vão que profiro estas palavras lamentáveis. Não devo avançar contra os inimigos. Vou arrancar de suas mãos as tochas nupciais e a luz dos céus. Porventura o pai da minha raça, o sol, está vendo isso e está sendo visto. Acaso, sentado em seu carro, percorre os habituais espaços do brilhante firmamento. Não volta ele ao lugar de onde nasce e faz retroceder o dia. Permite que eu viaje pelos ares no carro de meu pai, confie-me as rédeas, meu progenitor, e consinta que eu guie com chicotes flamejantes os ígneos cavalos. Corinto, que retarda os navios com sua dupla costa, seja consumida pelo fogo e deixe os dois mares confluírem. Resta-me apenas isto, levar eu mesma, de pinho, a tocha nupcial ao leito e, depois das preces sacrificiais, imolar as vítimas nos altares consagrados. Procura nas próprias entranhas o caminho para a vingança, se estás viva, minha alma, e se ainda tens um pouco do teu antigo vigor. Bane os medos próprios das mulheres e reveste teu espírito da inhospitalidade do Cáucaso. Quaisquer perfídias que o fazes ou ponto tenham visto, o istmo também as verá. Selvagens, desconhecidos, arrepiantes, capazes de fazer tremer tanto o céu quanto a terra são os males que agitam, bem fundo, minha mente, feridas e carnificina e exéquias perturbadas por membros lacerados. É leve demais o que enumero, isto fiz eu, uma jovem virgem. Que um ressentimento mais devastador se levante, convém-me agora crimes maiores, já que dei à luz. Arme-se de cólera e prepare-se para o morticínio com todo o furor. Que a história a contar sobre o seu repúdio iguale a do seu leito nupcial. De que modo deixará seu marido? Do mesmo modo que o seguiu. Acabe já com suas hesitações covardes, a casa que de um crime recebeste.
Com um crime deves deixar. Medeia sai. Coro entra cantando um epitalâmio para Jasão e Creusa. No leito veal, com disposição benevolente, estejam presentes os deuses que governam o céu e os que governam o mar, juntamente com uma multidão que respeite e guarde silêncio ritual. Primeiro, aos tonantes portadores do cetro, um touro de dorso alvo ofereça seu imponente pescoço, uma fêmea de corpo nível, que nunca experimentou o jugo, aplaque Lucina, e aquela que refreia as mãos sanguinárias do bravo Marte, que estabelece tratados com nações beligerantes e guarda a riqueza no corno da abundância, deusa extremamente doce, seja presenteada com uma jovem vítima. E você, que favorece as uniões legítimas, que dissipa a noite com sua mão propícia, venha para cá com um caminhar entorpecido pela embriaguez, trazendo uma coroa de rosas para adornar as têmporas. E você, estrela que anuncia 2 momentos do dia e que sempre retorna tarde para os amantes, por você anseiam as mães, ardentemente por você anseiam as noivas para que difunda quanto antes seus raios de luz. A beleza dessa jovem excede a das moças da cidade de Cécrope e das que, nos cimos do Taígeto, são treinadas, à maneira dos rapazes, na cidade sem muralhas, e das que se banham nas águas aunias e na corrente sagrada do Alfeu. Se desejar ser admirado por sua beleza, o príncipe filho de Esson obterá a palma tanto sobre o descendente do raio implacável, que submete tigres ao jugo, quanto sobre aquele que faz tremer os trípodes, o irmão da austera virgem. Também Pólux, perito no pugilismo, e seu irmão Castor lhe cederão a palma. Assim, habitantes celestiais, eu lhes peço, que essa mulher supere todas as outras esposas e que o marido se destaque entre todos os homens. Quando ela aparece nos coros das jovens, é apenas o seu rosto que se sobressai entre todos. Assim como, com o surgimento do sol, desaparece o encanto dos astros, e o denso batalhão das Pleiades esmaece quando Febe, com uma luz que não é sua, completa seus cornos num círculo perfeito. Também o branco níveo se torna rubro quando tingido pela púrpura fenícia, e o pastor, aspergido pelo orvalho, contempla a cintilante alvorada ao romper do dia. Resgatado do ovível leito nupcial do Fazes, acostumado a tocar o peito de uma esposa desenfreada, com temor e contra sua vontade, ó homem afortunado, receba a jovem da Eólia, noivo agora, pela primeira vez, com o consentimento dos pais. Aproveitem, jovens, a liberdade de gracejar, em cadência alternada, jovens, cantem seus versos. Raramente nos é permitido falar contra os senhores. Radiante e nobre descendente do portador do tiço, Lieu, já era hora de acender a tocha de múltiplas pontas, inflame a chama solene com seus lânguidos dedos. Espalhem os versos feceninos festivos, os insultos jocosos, descontraia-se a multidão com os gracejos, e que parta nas trevas silenciosas toda mulher que foge para se casar com um marido estrangeiro. Medeia e a ama entram. Medeia, estupefata. Estou perdida, o canto nupcial feriu meus ouvidos. É com dificuldade que eu mesma, sim, com dificuldade, acredito em tamanha desgraça. Foi isso que Jasão ousou fazer, depois de me privar de meu pai, de minha pátria e de meu reino, deixar-me sozinha em uma terra estrangeira, homem cruel. Desprezou os serviços que lhe prestei, depois de ter visto chamas e o mar serem vencidos pelos meus atos. Ele acredita que esgotei toda minha capacidade para ações impiedosas. Inquieta, desvairada, com a mente insana, sou arrastada em todas as direções. Onde poderei vingar-me? Se ele tivesse um irmão. Mas ele tem uma esposa. Cravemos nela espada. Será isso suficiente para o meu vexame?
Se as cidades pelasgas, se as cidades bárbaras conhecem algum malefício que suas mãos desconheçam, é hora de cometê-lo. Que seus crimes a incitem e estejam todos bem presentes, o roubo do famoso tesouro do reino e o pequeno companheiro da ímpia jovem despedaçado com a espada, o cadáver oferecido ao pai, o corpo disperso pelo mar e os membros do velho Pélias cozidos no caldeirão de bronze. Quantas vezes derramei, sacrilegamente, sangue fatal. Nenhum delito cometi levada pela ira. Foi um amor desditoso que me enfureceu. Ama, cale-se, eu peço, e enterre seus lamentos bem fundo na sua dor. Todo aquele que suportou feridas profundas em silêncio, com paciência e resignação, está apto a retribuí-las. O que é perigoso é a ira dissimulada. O ódio declarado não encontra ocasião para vingança. Medeia. Leve é a dor que consegue agir racionalmente e se esconder dentro de si. Os grandes males não ficam nas sombras. Quero atacar. Ama. Contenha esse ímpeto desenfreado, minha filha. Mesmo o silêncio dificilmente a protegerá. Medeia. A fortuna teme os fortes. Quanto aos covardes, ela os oprime. Ama. A coragem só é digna de louvor quando há uma oportunidade para usá-la. Medeia. Nunca pode faltar oportunidade para a coragem. Ama. Não há esperança então que te dê uma saída para essa aflição? Medeia. Quem já perdeu a esperança não tem por que temer o desespero. Ama. A Cólquida está longe, a fidelidade do seu marido é nula, e nada lhe restou de tão grandes riquezas. Medeia. Resta Medeia. Em mim você vê o mar, a terra, o ferro, o fogo, os deuses e os relâmpagos. Ama. Você deveria temer o rei. Medeia. Também meu pai era um rei. Ama. E o exército dele? Medeia. Nem que brotasse da terra, eu o temeria. Ama. Você vai morrer. Medeia. É o que eu desejo. Ama. Fuja. Medeia. Já me arrependi de fugir. Ama. Medeia. Medeia. Serei. Ama. Você é mãe. Medeia. Olhe para o pai de meus filhos. Ama. Você hesita em fugir. Medeia. Vou fugir, mas primeiro, vou me vingar. Ama. Ele irá atrás de você para se vingar. Medeia. Talvez eu encontre meios de impedi-lo. Ama. Modere suas palavras, é hora de poupar ameaças. Insensata, refreie essa animosidade. É bom que você se adapte às circunstâncias. Medeia. A fortuna pode me arrebatar a riqueza, mas nunca a minha coragem. Escuta um som. Mas, de quem é a pancada que faz render os gonzos da porta do palácio? É o próprio Creonte, orgulhoso de seu poder sobre os pelasgos. Entra Creonte. Creonte, para si mesmo. Medeia, criminosa descendente de Etes da Cólquida, ainda não tirou os pés do meu reino. Ela está tramando algo. Conhecida é sua astúcia, conhecido é seu poder. Quem ela poupará? Quem estará seguro? Por mim, eu já a teria destruído com a espada, mas meu genro me venceu com seus apelos. Concedi-lhe a vida, que ela liberte meu país do medo e parta em segurança. Olha para Medeia. Ela está vindo em minha direção com altivez e, ameaçadora, tenta se aproximar para falar. Voltando-se para os escravos. Escravos, mantenham-na longe do meu alcance e da minha proximidade. Façam-na se calar. Que ela aprenda, de uma vez por todas, a respeitar o poder real. Dirigindo-se a Medeia. Saia daqui em fuga rápida, e leve consigo o monstro que você é, atroz e medonho. Medeia. Que crime ou falta está sendo punida com o exílio? Creonte.
Esta mulher inocente me pergunta a razão de sua expulsão. Medeia. Se você é juiz, faça um julgamento. Se é rei, ordene. Creonte. Justas ou injustas, você deve se submeter às ordens de um rei. Medeia. Um reinado injusto nunca dura muito tempo. Creonte. Vá reclamar aos Cólquidas. Medeia. Eu irei. Quem me trouxe deve me levar de volta. Creonte. Seu pedido chegou tarde. A decisão já está tomada. Medeia. Quem decide qualquer coisa sem ouvir a outra parte, mesmo que decida com justiça, não está sendo justo. Creonte. Por acaso você ouviu Pélias antes de ele enfrentar o suplício? Mas fale, há que se dar uma chance a tão nobre causa. Medeia. Quão difícil é afastar a cólera de um espírito já inflamado por ela, e quão típico de todo rei que impunha o cetro com mãos avogantes é continuar seguindo o caminho que traçou. Foi isso que aprendi em meu palácio. Embora eu esteja esmagada por uma calamidade deplorável, exilada, suplicante, sozinha, abandonada, atormentada por todos os lados, outrora reluzi com a nobreza de meu pai. Do meu avô, o sol, herdei uma gloriosa linhagem. Todas as terras banhadas pelos lentos meandros do rio Fazes, todas as terras que o mar Cítico avista atrás de si, onde as águas salgadas dos mares se misturam às águas dos pântanos, toda a região que se apavora diante do exército armado de peltas, mulheres sem maridos, que habitam as margens do rio Termodonte, é governada pelo poder de meu pai. Nobre, rica e dotada de esplendor real, eu reluzi. Naquela época, muitos pretendentes buscavam desposar-me, e hoje esses mesmos homens são disputados. A fortuna, instável e inconstante, me arrancou do trono e, de forma abrupta, me lançou ao exílio. Confie na realeza, ainda que o acaso caprichoso espalhe as grandes riquezas em todas as direções. Os reis possuem este privilégio magnífico e extraordinário, que não pode lhe ser retirado, o de socorrer os infelizes e proteger os suplicantes com um lar seguro. Eu trouxe apenas uma coisa do reino da Cólquida, a imensa glória da Grécia e sua ilustre flor. Foi por mim que ela foi salva. É minha oferta Orfeu, que encanta as pedras com seu canto e move as florestas. Também são minha oferta os divinos gêmeos Castor e Pólux, os filhos do Bóreas e aquele que, além do ponto, enxerga ao longe, Linceu, e até os Mínias. Não menciono o líder dos líderes, ele não me deve nada, pois o trouxe não para vocês, mas para mim mesma. Agora me atacam e me acusam de toda a ignomínia. Confessarei. Há apenas um crime pelo qual devo responder, o retorno do navio Argo. Poderia eu, ainda donzela, ter escolhido o recato e permanecido ao lado de meu pai? Toda a terra pelasga desabaria com seus chefes, e o primeiro a ser consumido pelas chamas dos touros selvagens seria este seu genro. Que a fortuna esmague minha causa como quiser. Não me arrependo de ter garantido a glória de tantos reis. A recompensa que recebi por todos os meus crimes está em suas mãos. Se assim decidir, condene esta ré, mas devolva-lhe o objeto do crime. Sou culpada, confesso, Creonte. Mas você já sabia disso quando toquei seus joelhos, como suplicante, busquei a garantia de proteção de sua mão. Agora, peço um refúgio para minha desgraça, um canto humilde. Se for para me expulsar da cidade, que seja para um lugar remoto em seu reino. Creonte. Não sou homem de empunhar o cetro de forma tirânica, nem de esmagar com arrogância o infortúnio alheio. Provei isso ao escolher para genro um exilado, abatido e aterrorizado pelo fardo do medo, pois Acasto, senhor do reino da Tessália, o busca para castigá-lo e matá-lo. Acasto se queixa de que seu pai, já debilitado pela velhice,
carregado com o peso dos anos, foi assassinado, e que o corpo do ancião foi desmembrado quando, levadas pelos seus ardis, suas irmãs cometeram um crime cruel. Jazão pode se defender, desde que você se separe dele. Não há sangue nas mãos dele, nenhuma espada tocada por ele. Mas você, mulher ardilosa, com sua maldade audaciosa, ousou tudo, com uma força desprovida de qualquer respeito pela honra. Vá, deixe meu reino, leve suas ervas letais, livre meus cidadãos do medo. Desafie os deuses em outra terra. Medeia, você me obriga a fugir? Então devolva à fugitiva seu navio e seu companheiro. Por que me manda partir sozinha? Eu não vim sozinha. Se teme uma guerra, expulse-nos ambos do reino. Por que julgar dois culpados de forma diferente? Não foi no meu interesse que Pélias foi morto. Acrescente a isso minha fuga, o saque, meu pai abandonado, meu irmão mutilado. Tudo isso foi feito por este marido que agora ensina novos crimes às suas esposas. Minha responsabilidade. Não. Quantas vezes me tornei uma criminosa, mas nunca em meu próprio benefício. Creonte. Já deveria ter partido. Porque adia com sua conversa. Medeia. Antes de ir, faço um último pedido como suplicante. Que a culpa da mãe não recaia sobre os filhos inocentes. Creonte. Vou abraçá-los como pai. Medeia. Pelo leito real, pelas esperanças futuras, pela estabilidade dos reinos que fortuna muda ao seu capricho, suplico, conceda à fugitiva um pequeno atraso para que eu possa beijar meus filhos pela última vez. Creonte, desconfiado. Está pedindo tempo para algum embuste. Medeia. Que engano pode se fazer em tão pouco tempo? Creonte. Para os traiçoeiros, nenhum tempo é curto para causar danos. Medeia. Você nega a uma mãe infeliz um instante para chorar. Creonte. Embora o medo me faça hesitar, concedo um único dia para que você prepare seu exílio. Medeia. É mais do que suficiente. Corte parte desse tempo, eu também tenho pressa de partir. Creonte. Receberá pena de morte se, antes do nascer do sol, não tiver deixado o istmo. Rituais de casamento me convocam, e preces a Himeneu são feitas neste dia festivo. Saem Creonte, Medeia e a ama. Coro. Excessivamente audacioso foi aquele que, pela primeira vez, desbravou os traiçoeiros mares em tão frágil embarcação. Ele viu sua terra natal atrás de si e entregou sua vida aos ventos inconstantes, cortando as águas com uma rota incerta, ousou confiar em uma frágil tábua, delimitando uma tênue linha entre a vida e a morte. Ninguém conhecia ainda os astros nem utilizava as estrelas que adornam o céu. As embarcações não possuíam meios de evitar as íades chuvosas, o brilho da cabra de Oleno, ou o carro ático que o lento Boötes segue e conduz. Bóreas e Zéfiro ainda não tinham nomes. Tifes teve a coragem de içar as velas no vasto mar e ditar novas leis aos ventos, ora estendendo o pano em toda sua amplitude, ora captando noto obliquamente, afrouxando a escota, ora fixando a verga ao meio-mastro, ora recolocando-a no topo. O marinheiro, tomado pela ânsia, ora exige o vento todo, ora observa a bandeirola vermelha tremulando na extremidade da gávea. Nossos antepassados viveram em tempos gloriosos, livres de enganos. Cada um permanecia tranquilamente em suas terras e alcançava a velhice cultivando os campos herdados, contentando-se com poucas riquezas. Conheciam apenas os frutos que o solo pátrio produzia. As fronteiras bem delimitadas foram rompidas pelo navio de pinho da Tessália, que submeteu as águas aos remos e transformou o medo do mar distante em parte de nossa realidade. Esse nefasto navio pagou pesadas penas ao enfrentar tamanhos perigos, duas montanhas, como portões das profundezas marítimas, chocavam-se subitamente, fazendo ecoar um som celestial enquanto as águas, comprimidas entre elas, salpicavam cumes e nuvens. O valente Tifes empalideceu e deixou cair de suas mãos vacilantes todas as rédeas. Orfeu silenciou, sua lira emudecida, e o próprio Argo perdeu sua voz. E o que dizer da Virgem de Peloro, na Sicília, que,
com seu ventre cercado por cães furiosos, abriu todas as suas bocas ao mesmo tempo. Quem não sentiu o corpo estremecer ao ver um único monstro emitir tantos latidos? E aquelas criaturas amaldiçoadas que acalmaram o mar da Ausonia com suas melodias? Quando Orfeu, da Trácia, ressoando sua lira da Piéria, quase forçou Cirene a segui-lo, ela, acostumada a deter navios com seu canto. Qual foi a recompensa dessa ousadia? O velo de ouro e um mal maior que o mar, Medeia, um pagamento à altura do primeiro navio. Hoje o mar já cede às nossas leis. Não se procura mais uma embarcação feita pelas mãos de Palas, movida por uma tripulação de reis. Qualquer pequeno barco vaga agora pelo oceano. As fronteiras foram deslocadas, e cidades ergueram muralhas em novos territórios. O mundo se expandiu e deixou de ser como antes. O Indo se mistura ao gelado Araxes, os persas bebem do Elba e do Reno. No futuro, virão gerações para as quais o oceano afrouxará os limites da natureza, a terra se revelará imensa, Tétis abrirá novos mundos, e tu lhe deixará de ser o local mais distante. Ama e Medeia entram. Ama, vendo Medeia sair de casa apressada. Filha, para onde você vai com tanta pressa, deixando sua casa para trás? Espere, contenha sua raiva, refreie seu ímpeto. À parte, como uma Mênade, ela se move absorta, com passos inspirados, quando, possuída pelo Deus, delira no cume do alvo Pindo ou nas alturas do Nisa. Assim Medeia corre de um lado para o outro, numa agitação desenfreada, com sinais de fúria no rosto. Seu semblante está inflamado, ela respira ofegante, grita, e seus olhos se inundam de lágrimas. Medeia brilha de uma intensidade inquietante, alternando entre vários sentimentos. Ela hesita, ameaça, se consome em raiva, lamenta, geme. Para onde sua hostilidade irá se inclinar? Onde depositará suas ameaças? Onde essa onda encontrará descanso? Sua loucura transborda. Ela trama consigo mesma um crime que não será simples nem comum. Ela superará a si mesma. Reconheço os sinais de uma raiva antiga. Algo grandioso, selvagem, terrível e impiedoso está sendo planejado. Vejo no rosto da loucura. Que os deuses afastem meus temores. Medeia, se procura saber qual limite deves impor ao teu ódio, ó desventurada, copia o teu amor. Suportar eu as tochas do casamento real sem vingança. Ficar de braços cruzados nesse dia tão ansiosamente desejado, tão ansiosamente concedido. Enquanto a terra estiver no centro e sustentar o céu, e o cintilante universo mantiver seus ciclos constantes, enquanto os grãos de areia forem incontáveis, e o sol aparecer com o dia, e as estrelas com a noite, enquanto as ursas girarem secas no polo, enquanto os rios desaguarem no mar, minha fúria vingativa jamais cessará e crescerá sempre. Que monstruosidade feroz, que Sila, que Caríbde sugando as águas do mar da Ausonia e da Sicília, ou que Etna, contendo um titã ofegante, borbulharia com tamanhas ameaças. Nem a corrente impetuosa, nem o mar tempestuoso, nem o ponto enfurecido pelo vento norte, nem a violência das chamas alimentadas pela ventania conseguiriam imitar o ímpeto da minha ira. Vou derrubar e destruir tudo. Jasão teve medo de Creonte e das armas do rei da Tessália. Um amor verdadeiro não teme ninguém. Mas, mesmo que, coagido, ele tivesse se rendido, pelo menos poderia ter vindo aqui falar com sua esposa numa última conversa. Também isso ele temeu, esse valente. Pelo menos poderia, como genro, adiar a hora do cruel exílio. Foi-me concedido apenas um dia para 2 filhos. Não me queixo de o tempo ser curto, ele se revelará longo demais.
Este dia fará o que ninguém no futuro esquecerá. Atacarei os deuses e abalarei tudo. Serena o teu espírito perturbado pelo sofrimento, Senhora, acalma tua animosidade. Medeia. Só terei descanso quando vir o universo desabar em ruínas comigo, que tudo desapareça comigo. É agradável arrastar outros quando se perece. Examina os inúmeros perigos que tens a temer se persistes. Ninguém ataca impunemente os poderosos. Jazão entra. Jazão, para si mesmo. Ó cruel destino, sempre, ó sorte amarga, igualmente maligna, quando se enfurece e quando nos poupa. Quantas vezes a divindade me dava remédios piores do que os riscos, se eu quisesse ser fiel à minha esposa, como ela merece, teria de oferecer minha cabeça à execução. Para não morrer, tive de esquecer a fidelidade, ó desventurado. Não foi o medo que venceu minha fidelidade, mas o amor de pai alarmado. Após a morte dos pais, viria certamente a dos filhos. Ó justiça sagrada, se habitas o céu, invoco e chamo como testemunha teu poder divino. Os filhos amados venceram o pai. Até a própria mãe, embora de coração selvagem e avessa ao jugo, penso que preferiria cuidar dos filhos em vez do casamento. Minha alma está decidida a abordar, com súplicas, essa mulher irada. Aproximando-se de Medeia. E eis que, ao me ver, ela deu um salto, está em fúria, ostenta ódio. Revela-se no rosto todo o seu ressentimento. Medeia. Estou em fuga, Jazão, estou em fuga. Não é novidade mudar de morada, nova é a causa da fuga, era por você que me punha em fuga. Vou embora, parto. A mim, obrigas-me a deixar teus lares. Para onde me mandas de volta? Retornar ao Fazes e aos Colcos, ao reino de meu pai e aos campos que o sangue de meu irmão ensopou. A que terras me mandas voltar? Que mares me destinas? À entrada do estreito do Ponto, por onde trouxe de volta uma nobre multidão de reis, seguindo um adúltero pelas Simplégades. Devo voltar a Ioco do teu tio ou a Tessalica Tempe. Todos os caminhos que abri para você, fechei para mim. Para onde me mandas voltar? Impões o exílio a uma exilada, mas não dizes onde. Há que partir. Foi o genro do rei quem decidiu, nada a opor. Aplica-me também castigos terríveis, mereci-os. Que a ira do rei me atormente com penas cruéis, que prenda minhas mãos em correntes e me enterre nas masmorras da eterna escuridão. Sofrerei menos do que mereço. Criatura ingrata, que teu espírito se lembre do bafo flamejante dos touros e, entre o medo terrível de uma raça invencível, das bestas em chamas de Etes no campo que gerava homens armados e dos dardos do súbito inimigo, quando, por minha ordem, os soldados nascidos da terra tombaram em carnificina mútua. Acrescente a isso os ambicionados despojos do carneiro de Frixo e o monstro insondável, a quem foi ordenado que entregasse os olhos a um sono que desconhecia, meu irmão, traiçoeiramente assassinado e, nesse único crime, um crime cometido mais de uma vez, e as filhas, enganadas pela minha astúcia, induzidas a cortar os membros de um velho que não retornaria à vida. Por buscar um reino alheio, abandonei o meu. Pela esperança que tens nos teus filhos, pelo lar que asseguraste, pelos monstros que devotei, pelas mãos que, por você, nunca poupei, pelos perigos enfrentados, pelo céu e pelas ondas, testemunhas do meu casamento, compadece-te. Dá a suplicante a recompensa, afortunado que és. Dessas riquezas que os citas saqueiam em terras distantes, trazendo-as desde os povos da Índia queimados pelo sol. Como nosso palácio está cheio e mal tem espaço para esses tesouros, adornamos os bosques com ouro,
Dessas riquezas nada trouxe para o exílio, exceto os membros do meu irmão, e também esses sacrifiquei por você. Por você minha pátria me rejeitou, por você meu pai, meu irmão, minha honra. Esse foi o dote com que me casei. Restitua a esta fugitiva o que lhe pertence. Jazão. Creonte, embora quisesse mandar-te matar, na sua hostilidade, vencido pelas minhas lágrimas, acabou decretando seu exílio. Medeia. Eu pensava que era um castigo, afinal, o exílio é uma recompensa, estou vendo. Jazão. Enquanto é permitido que você parta, fuja, escape daqui. A ira dos reis é sempre pesada. Medeia. Você está me dando esse conselho, mas é Creusa que você protege, está se livrando de uma amante odiosa. Jazão. Medeia. Você censura os meus amores. Medeia. E também o massacre e os ardis. Jazão. Mas de qual crime você pode realmente me acusar? Medeia. De todos os que cometi. Jazão. Só faltava essa, eu ser culpado pelos seus delitos. Medeia. Eles são seus. Sim, eles são seus. Quem se beneficia de um crime também o comete. Mesmo que todos acusem sua mulher de infâmia, você tem que defendê-la sozinho, tem que declará-la inocente. Você deve considerar inocente todo aquele que, por você, se tornou nocivo. Jazão. Não é feliz a vida daquele que sente vergonha de tê-la aceitado. Medeia. Não deve conservá-la quem sente vergonha de tê-la aceitado. Jazão. Pare. Controle o seu coração tomado de ira. Acalme-se, pelos seus filhos. Medeia. Eu os rejeito, os expulso, os desprezo. Será que Creusa vai dar irmãos aos meus filhos? Jazão. Sim, apesar de ser rainha, para filhos de exilados, para desafortunados, apesar de poderosa. Medeia. Que nunca chegue para os desafortunados um dia tão cruel que misture uma linhagem vil com uma linhagem nobre, descendentes de Febo com descendentes de Sísifo. Jazão. O quê? Mulher desventurada, você quer arrastar nós dois para a ruína. Vá embora, eu te imploro. Medeia. Creonte ouviu o meu pedido. Jazão. O que eu posso fazer? Diga. Medeia. Por mim, até mesmo cometer um crime. Jazão. Aqui há um rei, ali, outro. Medeia. Há algo ainda mais assustador do que eles, Medeia. Nós só temos que nos unir. Vamos à luta, que Jazão seja o prêmio. Jazão. Desisto, cansado de tanto sofrimento. E tema as reviravoltas da fortuna, que você mesma já experimentou tantas vezes. Medeia. A fortuna, todas as vezes que se manifestou, foi sempre inferior a mim. Jazão. Acasto se aproxima. Medeia. Creonte é o inimigo que está mais perto. Fuja de ambos. Medeia não obriga você a pegar em armas contra o seu sogro, nem a se manchar com a matança da família. Enquanto você é inocente, fuja comigo. Jazão. E quem poderá resistir, se surgirem duas guerras, se Creonte e Acasto unirem forças? Medeia. Acrescente a esses os Cólquidas, e também Etes liderando-os, junte os citas com os pelasgos. Eu os farei cair. Jazão. Eu temo os altos cetros. Medeia. Cuide para não desejá-los. Jazão. Termine essa longa conversa, antes que ela desperte suspeitas. Medeia. Soberano Júpiter, encha agora todo o céu com trovões, estenda sua mão direita, prepare os raios da vingança, rasgue as nuvens e sacuda o universo. Não hesite com os projéteis em uma mão que escolhe entre mim e ele. Aquele que cair entre nós perecerá como culpado. Contra nós, seu raio não pode errar.
Jazão. Comece a pensar com bom senso e a falar com calma. Se na casa do meu sogro algo pode aliviar o seu exílio, peça. Medeia. Meu espírito consegue e está acostumado a desprezar a riqueza dos reis, como você sabe. Só quero poder ter a companhia dos meus filhos no exílio, para derramar lágrimas em seu colo. Para você, novos filhos te esperam. Jazão. Confesso que gostaria de atender o seu pedido, mas o amor de pai me impede. Isso é algo que eu não poderia suportar, nem mesmo que ele, rei e sogro, me obrigasse. Essa é minha razão de viver, esse é o consolo de um coração consumido de aflições. Mais facilmente poderia ficar sem ar, sem membros, sem luz. Medeia, em aparte. Ama tanto assim os filhos. Está certo, já entendi, descobri o ponto fraco dele. Dirigindo-se a Jazão. Já que vou partir, me permita ao menos dar a eles minhas últimas recomendações, deixe-me abraçá-los pela última vez. Por isso, ficarei agradecida. Em minhas palavras derradeiras, peço ainda, se, na minha angústia indescritível, eu disse algo excessivo, não guarde essas palavras no coração. Que fique com você a lembrança do melhor de mim, os momentos em que cedi à ira, esqueça-os. Jazão. Já eliminei tudo isso do meu coração. Também eu tenho um pedido a lhe fazer. Controle sua alma ardente e tente se acalmar. A serenidade modera o infortúnio. Jazão sai. Medeia. Foi embora. Como pode ser isso? Vai sem se lembrar de mim e de todos os meus atos tão numerosos e cruéis. Esqueci-me completamente da sua mente. Para si mesma. Não, nunca serei esquecida. Vamos, reúna toda a força e habilidade. O que você ganhou com seus crimes foi não considerar nada como crime. Quase não há espaço para enganar, eles têm medo de mim. Ataque onde não existe possibilidade de alguém sentir medo de coisa alguma. Vamos, seja audaciosa agora, desencadeie tudo que Medeia é capaz de fazer, ou mesmo o que ela não é capaz. Para a ama. Você, fiel ama, companheira da minha amargura e das reviravoltas da minha sorte, ajude esta desgraçada com seus planos. Eu tenho um manto, uma dádiva celestial que é a glória da minha casa e do meu reino, oferecido a Etes pelo sol como garantia de sua origem. Tenho também um colar reluzente de malha de ouro e uma peça ornamentada com joias cintilantes, que costumava adornar os cabelos. Que meus filhos os levem como oferendas nossas para a noiva. Mas, primeiro, é necessário ungir e impregnar esses itens com as minhas terríveis artes. Vamos invocar Hécate. Prepare um sacrifício mortal, ergam altares, acendam imediatamente as chamas no palácio. Medeia e a ama saem. Coro. Nem a violência das chamas, nem a força de um vento enfurecido, nem o impacto de um dardo lançado com ameaça são tão intensos quanto o ódio de uma esposa abandonada em sua noite de núpcias. Nem quando o nebuloso austro traz chuvas de inverno e o vil Danúbio transborda com sua torrente, derrubando pontes ao acaso, nem quando o Ródano agita as profundezas do mar ou quando as neves derretem em riachos com um sol já forte, em plena primavera, derretendo as montanhas geladas. O fogo alimentado pela ira é cego, não busca controle, não aceita limites e não teme a morte. Ele anseia enfrentar até mesmo as próprias lâminas. Poupem-nos, ó deuses, suplicamos a graça de viver em segurança àquele que dominou os mares. Mas o Senhor dos oceanos se enfurece por ver seu segundo reino ser conquistado. O jovem que ousou dirigir o carro eterno, esquecido da trajetória de seu pai, foi ele próprio vítima dos fogos que, em desatino, espalhou pelos céus. O caminho já trilhado não se paga caro,
Vai pelo caminho seguro das gerações anteriores. Não quebres, homem violento, as sacrossantas leis do universo. Todo aquele que tocou nos nobres remos do audacioso navio e despojou o Pélion da frondosa sombra do sagrado bosque. Todo aquele que passou os rochedos movediços e percorreu as tantas rotas do mar, lançando amarras em um ancoradouro bárbaro, pretendendo retornar depois de roubar o ouro estrangeiro, espiou, com uma morte terrível, a profanação das leis do oceano. O mar, quando desafiado, clama por vingança. Entre os primeiros estatifes, vencedor do mar profundo, que deixou o leme a um piloto ignorante. É em um litoral estrangeiro, depois de morrer longe do reino paterno, coberto com um montículo de terra humilde, que ele jaz entre sombras desconhecidas. Desde então, Aulis recorda-se do rei que perdeu e retém em seus morosos portos as embarcações queixosas de permanecerem paradas. O ilustre homem, filho da melodiosa Camena, ao som de cujas cordas, tocadas com o plectro, as torrentes paravam, os ventos se silenciavam, ao encontro do qual esvoaçou um pássaro que abandonou o seu canto, com toda a floresta a acompanhá-lo. Esse homem jaz retalhado nos campos da Trácia, com a cabeça a boiar no sombrio Ebro. Chegou ao Estige que já conhecia e ao Tártaro, de onde não regressará. Alcides derrubou os filhos de Aquilão, assassinou aquele que descendia do pai Netuno, acostumado a tomar inúmeras formas, ele mesmo, depois de pacificar a terra e o mar, depois de abrir os reinos do feroz Dite, sepultando-se, ainda vivo, no Eta a arder, ofereceu os seus membros às vorazes chamas, consumido pelo veneno de 2 sangues, dádiva da esposa. O violento javali derrubou Anseu com um golpe. Sacrificas impiamente, Meleagro, os irmãos da tua mãe e morres às mãos da tua mãe enfurecida. Todos o mereceram. Mas que crime expiou, com a sua morte, o rapaz de tenra idade que o poderoso Hércules nunca encontrou, arrebatado, ó que infortúnio, por águas seguras. Ide agora, homens valentes, lavrai o mar, quando há que temer uma fonte. Idmon, embora conhecesse bem o seu destino, foi morto por uma serpente, nas areias da Líbia. Profeta verdadeiro para todos, falso apenas para si mesmo, Mopso morreu e não teve sepultura na sua Tebas. Ainda que cantasse, com verdade, os acontecimentos vindouros, haveria de andar errante no exílio o marido de Tétis. Vítima de um raio e do mar, o filho de Oileu ***** e sofreria o castigo pelo crime do pai. Pretendendo destruir Argos com o fogo falaz, Náuplio cairá de cabeça no mar profundo, resgatando o cônjuge, rei de feras, do seu destino. Tu, a sua esposa, darás a vida pelo teu marido. Mesmo o homem que ordenou o saque e que o despojo do velo de ouro fosse transportado no primeiro navio, Pélias, carbonizado no caldeirão de bronze, ardeu, debatendo-se entre as águas do recipiente. Deuses, já vingaste suficientemente o mar, poupai quem cumpriu ordens. Entra a ama. A minha alma se agita e se horroriza, uma grande catástrofe se aproxima. É assustador ver como cresce a angústia desta mulher e como se inflama a si mesma, recuperando a energia de outrora. Via muitas vezes se enfurecer e atacar os deuses, fazendo o céu desabar. Um horror maior do que estes, um horror ainda maior está sendo preparado por Medeia. Quando se afastou com um andar desvairado e chegou ao seu funesto refúgio, serviu-se de todos os seus recursos, exibindo aquilo que até ela própria por muito tempo temera e desenrolando todo o acervo de malefícios, mistérios, segredos, coisas ocultas. E, preparando um ritual sinistro com a mão esquerda, invoca as pragas, todas as que a areia da ardente Líbia origina e que o Tauro, enregelado com o frio do Ártico,
encerra numa neve eterna, e todos os monstros. Atraída pelos cantos de magia, uma multidão de répteis deixa o covil e se aproxima. Uma aterradora serpente arrasta para aqui o corpo imenso, mostra a língua bifurcada e tenta perceber para quem se tornará mortal. Ao ouvir os cantos, fica paralisada, envosca o corpo entumecido com um amontoado de nós e os envola em espirais. Ínfimos são os males, diz ela, e vis as armas que as profundezas da terra produzem. Procurarei venenos vindos do céu. Agora é tempo de preparar algo mais sublime do que um sortilégio habitual. Que desça aqui a famosa serpente que se estende como uma enorme torrente cujos imensos anéis sentem as duas ursas, a maior e a menor. A maior é útil aos pelasgos, aos sidônios, a menor. Que o Ofiuco alivie, por fim, a pressão das suas mãos e deixe o veneno se espalhar. Que, aos meus cantos, venha Piton que ousou atacar os gêmeos divinos. E que regresse a Hidra e todas as serpentes que eram cortadas pela mão de Hércules e renasciam da sua própria destruição. E tu, deixa a Cólquida e aproxima-te de mim, serpente sempre vigilante, adormecida pela primeira vez graças aos meus encantamentos. Depois de invocar todo tipo de serpentes, reúne os malefícios das ervas malfazejas em um só montão. Todos os que o inacessível Eris gera nos seus penhascos, todos os que o Cáucaso, aspergido com o sangue de Prometeu, produz, nos seus cimos envolvidos em brancura permanente. Todas as plantas com que untam as setas os opulentos árabes, os medos, com seus arcos bélicos, ou os ágeis partos, ou todas as seivas que, sob um clima gélido, as nobres mulheres suevas recolhem nas florestas da Hircânia. Tudo o que a terra produz na primavera cheia de ninhos, ou quando o frio rigoroso sacode o atavio dos bosques e envolve tudo num gelo glacial. Todas as ervas que florescem com flores letais, toda a seiva medonha que, nas suas raízes retorcidas, gera meios para matar. Tudo isso ela manuseia. Algumas dessas pestíferas plantas vêm da montanha do Atos da Hemonia, outras do imenso Pindo. Nos cimos do Pangeu, aquela entregou a folhagem macia à foice ensanguentada. A estas alimentou-as o tigre, ao estreitar o seu leito profundo. Aquelas, o Danúbio. A estas, o Hidáspes de águas quentes, que corre por regiões ressequidas, levando gemas. Aquelas, o Betis, que deu nome ao seu território, desaguando nos mares da Hespéria, com suas águas indolentes. Uma submeteu-se ao ferro, enquanto Febo preparava o dia. Daquela outra foi a haste cortada a altas horas da noite, mas o caule desta foi uma garra de foice que o cortou. Ela colhe as ervas mortíferas, espreme o veneno das serpentes e mistura, com aves agoirentas, o coração de um bufo azedo e as vísceras de uma rouca estrige, extirpadas enquanto estava viva. A artífice de delito separa-os por ordem. Umas têm a força voraz do fogo, outras contêm o glacial gelo de um frio entorpecedor. Junta aos venenos palavras não menos temíveis do que aqueles. Ouçam, é o seu andar tresloucado que ressoa e suas canções. O universo estremece às suas primeiras palavras. Medeia entra. Medeia, Medeia. Suplico à multidão de almas silenciosas e a vocês, deuses infernais, ao tenebroso caos e à morada negra do sombrio Dite, às cavernas da esquálida morte, confinadas às margens do Tártaro. Almas, dispensados os suplícios, corram, céleres, para o novo casamento. Detenha-se a roda que retorce os membros de Ixion, toque ele o chão. Sacie-se Tântalo, sem sobressaltos, nas águas de Pirene. Mantenha-se o castigo, mais severo ainda, apenas para o sogro de meu marido, que a rocha, deslizando para trás entre os penedos, derrube Sísifo. Vocês também,
de quem zomba o esforço gasto em vão com as vasilhas crivadas de furos, filhas de Dánao, venham em grupo, este dia precisa das suas mãos. Convidada para os meus rituais, venha agora, astro noturno, trazendo um aspecto horrível, ameaçando com cada uma das tuas faces. Para ti, soltando o laço dos cabelos, conforme o costume do meu povo, percorri os bosques recônditos de pés descalços e fiz jorrar água de nuvens secas, e empurrei o mar para os seus abismos. O oceano produziu forte ondulação nas suas profundezas, vencidas as marés. Subverteram-se as leis do firmamento, e o mundo viu, ao mesmo tempo, o sol e os astros, e vocês, ursas, tocaram no mar proibido. Alterei a ordem das estações. No verão a terra arrepiou-se com o meu canto e Ceres foi obrigada a assistir a uma colheita no inverno. O Fazes fez refluir o seu impetuoso caudal até a nascente, e o Istro, que se ramifica em tantas embocaduras, conteve as águas ameaçadoras, deslizando serenamente em todos os seus canais. As ondas ressoaram, o mar enfurecido entumeceu, ainda que não se ouvisse o vento. A morada do antigo bosque perdeu a sua sombra por ordem da minha voz. Ao abandonar o dia, Febo parou em pleno curso, e as Íades vacilaram, perturbadas pelos meus cantos. É hora, Febo, de celebrar os teus rituais. São para ti estas grinaldas que mãos ensanguentadas entrelaçam, 9 serpentes as enlaçam. Para ti estes membros que pertenciam ao rebelde Tifeu, o qual abalou o reino de Júpiter. Aqui está o sangue do pérfido barqueiro, que Nesso me ofereceu ao expirar. A pira do Eta, que bebeu veneno de Hércules, ficou reduzida a esta cinza. Eis o facho da piedosa irmã e da desnaturada mãe, a vingadora Alteia. A arpia deixou para trás estas penas numa gruta sem acesso, enquanto fugia de Zetes. Acrescenta-lhes as penas de uma ave ferida do estinfalo, vítima das setas de Lerna. Altares ressoaram. Reconheço o estremecer das minhas trípodes, quando a deusa se mostra favorável. Estou a ver o carro veloz de Trívia, não aquele que ela impele pela noite fora, luminosa em toda a sua face, mas o que ela impele, lívida, com expressão consternada, quando, atormentada pelas ameaças tessálicas, atravessa o céu com rédeas mais curtas. Assim, com um facho pálido, espalha pelos ares uma luz sombria, aterroriza os povos com uma nova ameaça e em teu auxílio, Dictina, vibrem os preciosos bronzes de Corinto. Para ti, no altar de erva ensanguentada, fazemos um sacrifício ritual. Para ti, arrebatado do meio de uma pira fúnebre, o archote desencadeia fogos noturnos. Para ti, movendo a cabeça e flexionando o pescoço, eu proferi fórmulas. Para ti, colocada segundo o costume fúnebre, uma faixa cinge os meus cabelos soltos. Para ti brando este ramo sinistro, vindo das águas do Estige. Para ti, com o peito nu, como uma mênade, golpearei os braços com uma faca sagrada. Jorre o meu sangue sobre o altar. Acostuma-te, mão, a desembainhar a espada e a conseguir suportar as golfadas do teu próprio sangue. Lacerando-me, ofereci o sagrado líquido. Mas, se te queixares de seres invocada demasiadas vezes pelas minhas preces, perdoa-me, eu te imploro. Filha de Perses, a razão por que invoco tão a miúde o teu arco é só uma e sempre a mesma, Jasão. Tu, tinge agora as vestes de Creusa, e, assim que elas vestir, a chama serpenteando queime-lhe os ossos até a medula. Fechado num ouro fulvo, dissimulado, esconde-se o fogo que me deu aquele que, com o fígado sempre refeito, espiou o que aos céus roubou e me ensinou a ocultar com arte o poder do fogo, Prometeu.
Mulcíbero também me deu o fogo coberto com um tênue manto de enxofre, e foram relâmpagos de chama inextinguível que recebi do meu parente Faetonte. Tenho dádivas tiradas do meio do corpo da quimera, tenho chamas arrancadas às goelas igníferas do touro, que misturei com o fel de Medusa, ordenando que mantivessem escondido o seu malefício. Reforça os meus venenos, Hécate, e preserva as sementes das chamas ocultas nas minhas dádivas, passem despercebidas à vista e ao tato sejam insensíveis. Penetre o calor no peito e nas veias, liquefaçam-se os membros e fumeguem os ossos, e com a cabeleireira a arder, sobreponha-se sobre os fachos nupciais a nova noiva. As minhas preces foram ouvidas, 3 vezes ladrou a feroz Hécate e cuspiu fogos sagrados o seu facho sinistro. A poderosa mistura está acabada. Chama para aqui as crianças, para, por seu intermédio, eu entregar a nubente as preciosas oferendas. Entram os filhos de Medeia. Coro. Ide, queridos filhos, da mãe infeliz a criação, aplacai com esta dádiva e muitas preces a vossa senhora e madrasta. Abalai e retornai, céleres, para casa, para que eu desfrute de um último abraço. Medeia, a ama e as crianças saem. Coro. Para onde a mena de manchada de sangue se precipita, arrebatada por um amor cruel. O que planeja essa mulher em sua desenfreada loucura? O rosto, exacerbado de ira, contrai-se e, arrogante, agitando a cabeça em movimentos selvagens, até o rei ameaça. Quem acreditaria que é uma exilada? As suas faces enrubescidas estão afogueadas e a palidez afasta o rubor. Alterando-se constantemente sua aparência, não há cor que se mantenha por muito tempo. Anda para cá e para lá, como uma tigresa que, ao ficar sem os filhotes, percorre em furiosas corridas o bosque do Ganges. Medeia não sabe refrear nem a ira, nem o amor. Agora, a ira e o amor se uniram pela mesma causa. O que resultará disso? Quando a infame mulher da Cólquida levará seus passos para longe dos campos pelos, e libertará o reino e também a família real do medo. Agora, Febo, conduz teu carro, sem que as rédeas o retardem, que a noite benfazeja esconda sua luz, que Véspero, o guia da noite, oculte este temível dia. Entra o mensageiro. Mensageiro. Está tudo perdido. A estabilidade do reino desmoronou. Filha e pai jazem mortos em uma mistura de cinzas. Coro. Por que engano foram apanhados? Mensageiro. Pelas dádivas, aquele que costuma vencer os reis. Coro. E que traição poderia haver nelas? Mensageiro. Até eu mesmo estou estupefato, mesmo depois de tal horror ter acontecido, custa-me a acreditar que tenha sido possível. Coro. Medeia. Que tipo de catástrofe foi essa? Mensageiro. Um fogo voraz espalha sua fúria por todos os recantos do palácio, como se fosse comandado. O edifício já desabou completamente, teme-se pela cidade. Coro. Apaguem as chamas com água. Mensageiro. Nesta catástrofe, há também algo digno de espanto. A água atiça o fogo, e quanto mais se tenta controlá-lo, mais ele se inflama. Ele domina até mesmo a nossa defesa. Entram a Ama e Medeia. Sai o mensageiro. Ama. Afasta-te, célere, da morada de Pélops, Medeia, e apressa-te para as terras que escolheres, sejam elas quais forem. Medeia. Partir, eu. Se já tivesse ido para o exílio, regressaria para isto. Estou assistindo a um novo tipo de bodas. O que está acontecendo, minha alma? Você está recuando. Prossiga com o seu impulso bem-sucedido. Essa parte da vingança com que você se compraz é bem pequena. Ainda o ama, ó desvairada,
pois basta que Jazão fique viúvo. Procure uma forma de puni-lo que não seja comum e prepare-se para o seguinte: renegue a justiça completamente e banir o pudor para bem longe. De pouco vale a vingança que mãos impolutas cometem. Entregue-se à ira, desperte desse torpor e, selvagem, das profundezas do seu coração, exaure por completo os antigos impulsos. Todo o mal que cometeu até hoje chama-se piedade. Vamos. Há de se saber como os crimes que cometi por ele foram de pouco valor e de um cunho vulgar. Minha angústia se treinou com eles. Que feito grandioso poderiam ousar mãos inexperientes? O que podia a loucura de uma garota? Agora sou Medeia. Os danos fizeram crescer o meu talento. É um prazer ter arrancado a cabeça do meu irmão. É um prazer ter cortado seus membros e ter privado meu pai de seu tesouro secreto. É um prazer ter preparado as filhas para a destruição do pai. Procure um novo alvo, angústia. Você terá uma mão nada inexperiente para qualquer crime. Qual é, então, o seu objetivo, ira? Ou que armas você aponta para o pérfido inimigo? Não sei que crueldade meu espírito decidiu secretamente, que ainda não ousa confessar a si mesmo. Insensata, tive pressa demais. Quem dera que meu inimigo tivesse da amante alguns filhos. Mas tudo que dele concebi é descendência de Creusa. Pareceu-me bem um castigo desse tipo, e com justa razão me pareceu bem. Devo preparar meu último crime com o espírito corajoso. Filhos, que outrora foram meus, sejam castigados pelos crimes de seu pai. O horror abalou meu coração. Minhas pernas estão paralisadas de frio e meu peito estremece. A ira abandonou seu posto, e a esposa que há em mim foi expulsa completamente. A mãe retomou seu lugar. Será que consigo derramar o sangue dos meus filhos, da minha própria descendência? Ah! Loucura insana! Melhor seria manter afastada também de mim essa iniquidade inaudita e essa terrível impiedade. Que crime expiarão os infelizes? Delito é ter como pai Jazão e maior delito ainda ter Medeia como mãe. Deixe-nos morrer, se não são meus, deixe-nos perecer, se são meus. Neles não há nem crime nem culpa, são inocentes, reconheço isso, também meu irmão o era. Porque hesita, minha alma? Porque tenho o rosto banhado em lágrimas, porque a ira me puxa para aqui e o amor para ali, me deixando dividida. Uma maré de dois sentidos me arrasta, hesitante, assim como os ventos rápidos travam guerras violentas, e ondas em conflito levam o mar em direções contrárias, e as águas fervilham, indecisas, assim meu coração vacila. A ira rejeita a piedade, e a piedade, a ira, cede ao afeto, angústia. Dirigindo-se aos filhos que se aproximam. Vinde, querida descendência, única consolação de uma casa arruinada, vinde cá e enlaçai os vossos braços ao meu redor. Tenham o vosso pai em segurança, enquanto também a vossa mãe os tenha. Mas o exílio e a fuga estão iminentes. Em breve, muito em breve, serão levados de mim, arrancados do meu seio, a chorar e soluçar. Pereçam para o carinho do pai, já pereceram para o da mãe. A angústia cresce de novo, e o ódio fervilha. A antiga Erínia reclama outra vez minha mão relutante. Ira, vou por onde me levas. Quem dera que do meu ventre tivesse saído a ninhada da arrogante filha de Tântalo e eu tivesse sido mãe de 14 filhos. Fui estéril para minha vingança. Mesmo assim pari 2, o que basta para vingar meu irmão e meu pai. Medeia vê as fúrias se aproximando, acompanhadas do espectro do irmão. Para onde se dirige esse tropel desenfreado de fúrias? Quem elas procuram? Que fim visam os golpes incandescentes que preparam? Contra quem esse esquadrão infernal aponta os ensanguentados fachos?
Uma enorme serpente se retorce e sibila à medida que o chicote a fustiga. Quem é que Megera persegue com a tocha ameaçadora? De quem é a sombra indistinta que se aproxima com os membros dilacerados? É o meu irmão. Pede vingança. Dar-lhe-emos totalmente. Crava os fachos nos meus olhos, rasga-os, queima-os, eis que meu peito se expõe às fúrias. Irmão, afasta de mim essas deusas da vingança e ordena-lhes que vão, serenas, para as profundezas das sombras. Medeia, deixe-me comigo mesma e use esta mão, irmão, que acaba de desembainhar a espada, mate um dos filhos e, com essa vítima, aplaco sua sombra. Jazão chega com criados armados. Jazão, todos vocês que deploram com lealdade o extermínio da família real, acorram, para capturarmos, pessoalmente, a autora deste delito horrendo. Para cá, exército corajoso de guerreiros, tragam as armas, arrasem a casa a partir dos alicerces. Medeia. Agora recuperei o cetro, o irmão, o pai, e os colcos retomam o despojo do velo de ouro. Resgatei meu reino, a virgindade roubada. Resgatei-a, ó divindades, finalmente favoráveis, ó dia de festa, ó dia de núpcias. Vai embora, o delito está feito. A vingança ainda não. Leve-a até o fim, enquanto suas mãos fervilham. Por que você demora agora, minha alma? Por que hesita? A poderosa ira já colapsou. Sinto-me arrependida e envergonhada do que fiz. O que fiz eu, desgraçada? Desgraçada. Muito embora me arrependa, fiz. Um grande deleite invade-me contra minha vontade e eis que cresce. Medeia percebe a presença de Jazão no meio da multidão. Uma coisa me faltava, espectador como esse. Não levo em consideração nada do que até agora foi feito. Todo delito que perpetrei sem a presença desse foi vão. Jazão. Ei-la, em pessoa, erguendo-se na beira do telhado. Que alguém traga fogo para que ela caia abrasada pelas suas próprias chamas. Medeia. Prepara a última pira fúnebre para os seus filhos, Jazão, e ergue-lhes um túmulo. A sua esposa e o seu sogro já têm o que é devido aos mortos, ao serem sepultados por mim. Este seu filho cumpriu o destino, o outro vai sofrer, diante dos seus olhos, uma morte igual. Jazão. Por todas as divindades, pelas vezes em que tivemos de fugir juntos, pelo leito que a minha fidelidade não violou, poupa agora este nosso filho. Se algum crime existe, ele é meu, entrego-me à morte, sacrifica a minha cabeça, que é culpada. Medeia. Naquilo que não aceitas, naquilo que te magoa, eu cravarei a minha espada. Vai agora, homem arrogante, vai à procura dos leitos das virgens, abandona as mães. Jazão. Um filho é castigo suficiente. Medeia. Se a minha mão pudesse ficar satisfeita com uma morte apenas, não teria praticado nenhuma. Mesmo matando os dois, o número é extremamente exíguo para minha angústia. Se ainda se esconde na mãe algum vestígio do nosso afeto, perscrutarei as minhas entranhas com a espada e arrancá-lo-ei com o ferro. Jazão. Conclui, então, o ato que começaste. Não te faço mais súplicas. Ao menos não prolongues o meu suplício. Medeia. Desfruta do delito com vagar, não te apresses, angústia. O dia é meu, estou a servir-me do tempo que me foi concedido. Jazão. Ó criatura desumana, acaba comigo. Medeia. Exortas-me a compadecer-me de ti. Medeia mata o segundo filho. Pronto, está concluído. Não tenho mais nada, angústia, para te sacrificar. Levanta os teus olhos túmidos de lágrimas para aqui, ingrato Jazão. Reconheces a tua esposa?
É assim que costumo fugir. Abriu-se um caminho no céu. 2 serpentes oferecem o seu pescoço escamoso submetido ao jugo. Toma lá os teus filhos, ó progenitor. Eu, neste carro alado, serei transportada pelos ares. Jazão. Pelas profundezas do espaço, no mais alto firmamento, vai testemunhar, por onde passares, que não existem deuses. Parabéns por chegar até o final deste audiolivro. Nós gostaríamos que você compartilhasse o seu saber conosco, escrevendo nos comentários do vídeo sobre os assuntos abordados no livro, para podermos debater ideias, insights e sugestões. Se você gostou do livro, deixe seu like e inscreva-se no nosso canal para não perder nenhum audiolivro. Obrigado por fazer parte da nossa comunidade.